divertir, entendeu? Deixa eu ver quem vai começar. Você, morena. Vem cá, qual que é o seu nome? Posso? A gente é ela, não faço comigo não. Até parece que ela é tímida aqui. Qual é o seu nome? Vocês viram? Fala seu nome de novo. Vou saber. Pra que é essa agachada, gente? Se ela não agachar, não sai a voz. Preparada, Lu? A partir de agora você é a nossa bailarina e você chama Luluzinha. Quero ver. Luluzinha até o chão, Luluzinha até o chão, Luluzinha até o chão, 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 Luluzinha até o chão, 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 vai no chão, vai no chão, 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 minha Ritinha vai no chão, e vai no chão, e vai no chão, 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 Rita. Entusiasmo, fica assim, grite! Vai, Sueli! Sueli vai até o chão, Sueli até o chão. E Sueli até o chão. Aí, tá vendo, gente? Vai, Sueli! Vai, Sueli! Sueli até a casa. Essa banda tem o poder de fazer todo homem virar gogobó. Preparado? Ué, não sei se o corpo tá em dia, você tá com a autoestima em dia. Preparado? E o Giovanni vai no chão, Giovanni vai no chão. E o Giovanni vai no chão, Giovanni vai no chão. E vai no chão, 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 chão. Põe a cabeça de lado assim, como eu, assim que você levantou esse copo. E o Alisson até o chão, e o Alisson até o chão. E o Alisson até o chão, e o Alisson até o chão. E não briga. O Alisson até o chão. Olha, gente, Renato já começou uma dancinha marota. E o Renato até o chão. Nove e três. Nove anos.